Bom, estão aqui todas as justificativas. Se faltar alguma coisa, é só falar. Não. Parece que esse material é o suficiente. Bom, eu vou ligar pro conselho agora mesmo. Eles ficaram de me dar uma resposta ainda hoje. Façam figa, meninos. E o melhor vai ser quando ela descobrir que quem vai pagar tudo vai ser a Rita de Cássia. Se eu mal acreditei, gente, imagina ela. Só que o mais engraçado nessa história, porque quem saiu ganhando foi o Gustavo, né? Que só se casou com a coisinha de mentirinha lá na festa junina. Lé, vamos combinar que foi um mico aquilo. Nossa, gente, você acha que dia que o Gustavo ia te trocar, sabe? Ia deixar de se casar com você, que é deusa grega maravilhosa, chique, magérrima, pra se casar com aquela pobreza morte, essa traqueira daquela fazedora de salgado. Peraí, Yasmin. Salgadinho. Yasmin, você acabou de me dar a melhor ideia do mundo. Ideia? Vem comigo que vai ser lindo, vem. Pode? Ai, peraí. Sei. Tudo bem. Eu vou comunicar aos alunos e qualquer coisa eu aviso vocês. Obrigada. E então? Eles têm solução? A gente tem alguma chance, Beatriz? Tem. O conselho vai fazer um provão, uma espécie de prova final antes de encerrar o semestre, e os alunos que precisarem de notas e apresentarem as justificativas poderão fazer essa prova. E aí as férias estão liberadas. Dependendo do resultado, sim. Ai. Bom, pessoal, não comemorem tão cedo, tá? Vocês realmente vão ter que estudar muito. É que nós teremos que cobrar no provão tudo aquilo que foi dado durante o semestre em todas as matérias, né? E quando que vai ser essa prova? Bom, pra não entrar em conflito com a agenda do ano, este provão vai ter que ser realizado... daqui a 2 dias. Saudade. Muita saudade. É assim que eu posso definir o meu estado de espírito pela Catarina. E conta mais, mano. Conta mais, quero saber. Ah, ela é indescritível, galera. Indescritível. Sabe essas mulheres assim, com pele de pêssego, cabelo macio, com carinha de apaixonado? Olha só, vou te dar um conselho. Para! Senão daqui a pouco eu me apaixono pela Catarina. Olha, eu tenho vontade de voltar pra Rússia. O problema é que a família da Catarina é muito, muito dura, sabe? Bodão, acho que esse menino tá bem que eu te encontrei. Olha, tem uma moça assim, diferente, grandona, com chapéu de pelo, tá procurando por você, tá lá no portão. Calma aí, moça diferente, grandona, com chapéu de pelo, mano. É? O que aconteceu? Catarina? Привет! Finalmente encontrei meu Potomski! Que essa prova vai ser braba. Ah, pelo menos é uma chance. A gente pode combinar de estudar junto. É, eu vou precisar. Você manda benzão em matemática, eu boio. Mas eu perdi muito a matéria. Se eu quiser mesmo ter uma chance nessa prova, acho que vou ter que virar a noite estudando. Irmãzinha, eu posso dar uma palavrinha com você? Ah, você vai querer minha ajuda agora? Você quer que eu te passe o que eu já aprendi sobre gravidez? Ó, papo de menina já sei e tô indo. Vou lá pegar o material pra gente estudar, tá? E o que você quer saber? Não, na verdade, nesse momento, eu só preciso saber se você ainda tá fazendo o salgadinho pra festa. Faço sim. Mas o que, que isso tem a ver? Não, é porque eu vou dar uma super mega festa. E eu queria muito que você fizesse buffet. Mas como é que você me encontrou aqui no Brasil? Eu procurar muita. Mas quem encontrar mesmo foi meus irmãs. Galera, ela tem irmãzinho. Ah, velho, só uma dessas pra me deixar feliz hoje, viu? Vem cá, será que ela tem 4? Uma pra cada um? Mas nem vem. Se tiver 3, você fica de fora. Você foi te entrar no que você... Dá pra calar a boca, tá? Os seus toscos. Quando ela fala irmãs, irmã, não é irmã de mulher, não, tá bom? É o quê? Privet! Podovski! Privet! Oi, pra você também, seu Alex Shea. Pensar que eu não ia encontrar você! Agora não ter saída! Você desonrar meu irmão vai ter que morar com ela no Sibéria. Então, vai ser uma encomenda enorme, sabe? Eu pensei em você pra fazer o... Peraí, Débora, deixa eu ver se eu entendi. Você vai dar uma festa, é isso? É, essa é a diferença entre a gente. Você fica grávida e chora, eu comemoro, ué. Tá, mas que tipo de festa exatamente? Tá bom, vou te contar.
a festa do meu casamento com o Gustavo.